Então hoje nós vamos aprender a mexer com essa máquina aqui, que é a LF10, aí como vocês podem ver, tá? Qual que é o relato do cliente? O cliente falou que essa máquina aqui, ela tá com problema de... Ela faz muito barulho na centrifugação, e ela também, além de fazer muito barulho na centrifugação, ela tá vazando água por baixo, entendeu? Então o que a gente vai fazer, cara? Eu também reparei uma coisa nela aqui, ó, nessa nossa maquininha, nessa nossa LF10, que ela também está com o cesto solto, cara. Tá tudo solto aqui, tá? E tá vazando bastante água lá embaixo. Então o que a gente vai fazer? Nós vamos pegar e vamos desmontar a parte de cima dessa máquina, vamos tirar o batedor, vamos tirar o cesto, desconectar as molas, né, que tem, cada cantinho dela tem uma mola que fica segurando essa máquina para ela não bater dos lados, não ficar toda doida aqui. E eu vou ensinar para vocês passo a passo como a gente vai fazer para consertar essa nossa coleguinha aqui. Vamos deixar ela filazinha aqui pro cliente, sempre gastando o mínimo possível, né, para que ela fique um serviço bom, de qualidade, com um preço bem bacana, ok, galera? Bora pro conserto? Novamente, aqui está a nossa LF10. Vamos ver qual é o primeiro passo que a gente vai fazer, galera. Nós vamos ter que soltar esse parafusinho que fica na parte de trás e esse aqui também, ó. Vamos soltar os dois, tá? Eu perdi a minha chave, né, aqui. Então, pra mim, eu vou ter que tirar com o alicate. Sai com tem uma chave certa pra gente tirar, né? Mas eu tô tirando com o alicate, beleza? Então a primeira coisa que a gente vai fazer vai tirar esses dois parafusos aqui, pra gente poder soltar a parte de cima, tá? É a parte do painel aqui, né? A gente vai soltar toda essa parte aqui pra que a gente separe essas duas partes aqui, a parte de baixo, a parte mecânica da parte do painel, né, cara? Ela é em duas partes, né? É a parte mecânica, né, que é a parte de baixo, ali que tem o cesto, o motor e tudo aquelas coisas ali, e a parte do painel, onde fica os comandos, né, a tampa, né, a parte elétrica aqui dela, né. Então, tirado esses dois parafusinhos aqui, a gente pega e puxa lá pra cima e empurra pra frente, tá? Então, puxou pra cima, empurrou pra frente, ela já soltou aqui, ó. Tá, mas tá presa ainda. Beleza. Por que ela tá presa? Ela tem uns grampinhas aqui que segura a fiação. Quem tá segurando ela nesse momento são duas coisas. É a mangueirinha do pressostato, que eu já vou mostrar pra você, e são esses dois carinha aqui, ó. Esse aqui, soltei, empurrei, apertei e empurrei pra dentro, soltou, ó. Pode ver, ó, ela tá mais soltinha agora. Então, pra gente terminar de soltar ela, o que a gente vai fazer? Nós vamos vir agora pela parte da frente, vamos erguer essa parte aqui, tá? Mas aqui tem que abrir a parte de dentro. Não precisa, tá vendo? Ó, essa máquina aqui, ela tem uma placa ali. Então o que acontece? Tem dois modelos. Tem um modelo que não tem placa e tem um modelo que tem placa. Essa aqui já tem a placa. Então o que nós vamos fazer? Nós vamos pegar e vamos ter que soltar aquela parte da placa ali, para depois desconectar um conectorzinho que tem lá embaixo. Deixa eu ver se a gente consegue dar um zoom lá. Não vou conseguir, tá? Depois você tem que tirar dois parafusinhos, um que fica aqui e outro fica aqui, tá? Pra poder tirar a placa lá, ó, tá? Essa placa aqui, ó, que eu peguei com a minha mão aqui. Lá embaixo, pra baixo dessa placa, tem um conector, que eu vou soltar agora. Ó, soltei o conector. E aqui eu solto as conexões de luz, das conexões que vêm da rede de energia, né? Aqui eu solto os conectores da rede de energia e a parte de cima fica separada da parte de baixo, ok? Ó, só nós tiramos aqui, ó, puxamos pra cima, tá? E daí tem que tirar a mangueirinha do pressostato, ó, que fica aqui embaixo, ó. Tá vendo minha mão, ó? Aqui, ó. Aqui fica a mangueirinha do pressostato. Ó, se a gente tirar ela daqui, a parte de cima solta na parte de baixo, tá? Mas o nosso problema não é a parte de cima, é a parte de baixo, a parte de cesto, a parte mecânica, tá? Então nós vamos tirar essa aqui daqui, ok? Aqui tem umas molinhas, tá vendo aqui, ó? Ó, nesse caso aqui tá estourada. Aqui tá estourada e aqui também, aqui tá boa, tá? Presa, né? Mas nós vamos arrumar essas molinhas. Nós vamos tirar essa parte de cima do cesto agora. O cesto, ele tem uns ganchos aqui do lado, tá vendo? Os ganchinhos. Você só pega e puxa pra cima. Vem aqui embaixo, pega embaixo e puxa pra cima. Ó, sai totalmente. Vamos ter que fazer uma limpeza. Olha como tá sujo embaixo, ó. Olha, galera, então o que acontece? Olha, o cesto tá bem, ele tá bem solto, então nós vamos ter que tirar o batedor. Para tirar o batedor,
tira aqui em cima, lá embaixo tem um parafuso. Nós vamos pegar a chave, vamos colocar lá, vamos tirar os parafusos, vamos tirar o batedor pra cima, tá? Fiz, tá? Ó, com eixo de máquina. E uma chave 10 na ponta, ó. Vamos lá. Chegamos lá dentro, ó. Em cima. Aqui. E com a própria mão. Às vezes você tem que pegar a chave, mas com a própria mão sai, ó, o parafuso. Bem facinho, tá? Bem tranquilo. Debaixo do batedor não quer sair, então o que a gente vai ter que fazer? Nós vamos ter que tirar ele à força. Então nós vamos fazer um buraquinho bem aqui do lado e vamos colocar uma ferramenta que eu tenho aqui para poder tirar o batedor. Olha aí. Tá pronto o buraquinho, tá? Essa ferramenta que eu tenho aqui não é pra isso, tá? Pra você, a gente adapta do jeito que dá, tá? Olha aqui a ferramenta que eu tenho, ó. Eu vou mostrar aqui e puxo pra cima. Só disso aqui, cara, olha só, tá? Tá tudo detonado aqui, ó. Então aqui tem aqui é onde essa parte de cima do cesto prende no tubo eixo, tá? Então nós vamos tirar esse parafuso aqui e esse aqui. Aqui tem uma chapinha e esses dois parafusos atravessam daqui a aqui e prendem no tubo eixo. Então o que nós vamos fazer? Nós vamos afrouxar esses dois parafusos para poder tirar essa parte do cesto aqui, ok? Tô cansado. Afrouxei ali embaixo, tá? Tu pega, ó, tá vendo lá que tá mexendo, ó? Você pega e puxa pra cima isso aqui que vem. Uma vez que você afrouxa ali, é só você puxar com um pouquinho de força que já vem, tá? Vamos lá? Aí, ó, saiu o cesto. Olha a situação disso aqui. Ela não é com retentor, tá? Essa máquina aqui, ela tá bem suja. Também 11 anos trabalhando, né? Essa máquina é uma máquina mais antiga, tá? E aqui tá o tubo eixo dela. Tá destruído, tá bom? Ó, é com selo mecânico. Não é nem com retentor. Então essa aqui é das antigas mesmo, né? O cliente relatou que faz 11 anos que tem ela e nunca deu problema. Veja só como que é boa essa máquina. Falou? Vamos substituir também esse selo mecânico, tá? Então aqui tu vai ver muita ferrugem, muita sujeira, tá? E você puxa essa pecinha de porcelana pra cima e ela vai sair, tá? E daí essa parte de baixo aqui nós também vamos trocar, tá? Depois eu vou mostrar pra vocês como é que tira. Essa aqui ela já tava até rompida do lado, ó. Dá pra ver a mola lá, tá? Nós vamos tirar todo esse conjunto. Agora nós vamos virar a máquina pra gente ver a parte do lado de baixo, ok? Elétrica, tá? Nós vamos desligar toda ela, né? Toda elétrica, vamos desligar o motor, vamos desligar a bomba, vamos desligar a solenoide de centrifugação, tá? Essa aqui que puxa aqui, para que libera o cesto, para poder centrifugar, né? E vamos tirar o cesto. Pra gente tirar essa parte de baixo do mecanismo, nós vamos ter que tirar esses parafusinhos que tem aqui, são 6 parafusos. Um fica aqui, né? O outro fica aqui, o outro fica aqui, e fica aqui e fica aqui. Na verdade, não tem uma parte da máquina aqui. Tem só um parafuso aqui, um parafuso ali. Aqui não tem mais parafuso. Aqui quebrou e ali não tem mais parafuso. E tá todo esgaçado. Na verdade, essa plataforma aqui tá condenada, tá? Eu vou ter que dar uma olhada para ver se não tem nenhuma outra plataforma para colocar aqui pro cliente, tá? Infelizmente essa plataforma aqui não vai dar para utilizar. Talvez eu consiga utilizar ela com umas arruelas. Vou tentar ver o que eu faço. Se não tiver, eu vou ter que adaptar alguma coisa. Mas eu fui mostrar para vocês e acabei vendo que o negócio está bem crítico, tá?